nós abrimos a edição de hoje do Jornal Tarobá falando desse assunto aí, da presença de alguns anfíbios na unidade de pronto atendimento no Jardim Veneza, em Cascavel. Cobramos um posicionamento da prefeitura com relação a essas imagens enviadas por uma telespectadora que também ficou lá hospitalizada. E agora Rogério Antunes volta a falar ao vivo conosco, porque a prefeitura já se posicionou sobre esse assunto. O que diz, então, a nota enviada por eles, Rogério? É isso, Dani, a nota da prefeitura acabou de chegar aqui, eu vou ler na íntegra para vocês de casa entenderem melhor o que a prefeitura diz a respeito desse assunto. Então, a Secretaria de Saúde informou por meio dessa nota que a aplicação de inseticida é periódica e em todas as unidades de saúde, conforme o que preconiza a lei, e resolve de maneira momentânea. Já referente às lagartas, a secretaria aí está solicitando à SEMA, que é a Secretaria de Meio Ambiente, se pode retirar os coqueiros, porque acaba acontecendo ali a proliferação de lagartas. É, referente à cobra que a gente mostrou ali na reportagem, a secretaria diz que, segundo o veterinário deles, não é uma cobra cega, e sim um tipo de anfíbio, e aparece em pós-chuvas e não causam acidentes às pessoas. Então, é essa aí a resposta do Poder Público. Dani, Luiz. É isso aí, Rogério. Muito obrigada. Por mais que não cause acidente, é um caso de saúde pública, não é mesmo? Muito obrigada e daqui a pouco o Rogério volta com outras informações aqui no